It's with him. Break out of shingles, I'm trying to see action. Mama, what's happening? Told on me hazy, it's driving her crazy. She know that I'm packing, trapping. The law of attraction. Run on my coattail. Wanted too badly, I left it in Raleigh. She bugging, she calling a hotel. She know me so well. She know I'm looking for love in all the wrong places. I caught her. Começando mais um vídeozão pra vocês aqui, velho, no canal Modern Heart. Rapaziada, mano, hoje eu estou aqui com a minha Saveiro, mano. Mano, ela tá pulando, Coronado. Pulando, mano, é a primeira vez que eu tô andando nela, rapaziada, depois de ter colocado o som. Tô levando minha Saveiro pra casa, mano. Você tá maluco, velho. Chegando lá em casa, rapaziada, eu vou aumentar esse som. Eu tô indignado, você não tocou nem no baixo. Mano, ainda. Não pode. Mano, eu não quero ouvir no baixo. Você não tá entendendo. Véi, aqui dentro desse carro, você vai funcionar de uma forma. Na hora que tocar, é pra arregaçar. E se eu tocar aqui dentro, viado, eu tenho que tipo ir pra Porto Rico com esse carro. Vixe, eu não posso perder pra polícia antes de ir pra Porto Rico. Então, mano, vamos chegar em casa? Com vamos, carro. Vamos chegar em, com o carro. Com aí carro. Depois nem né, toca o som. Porque, velho, então. Esse som aqui, a gente vai ser preso. Mano, a gente vai ser... Mano, o carro vai ser completamente preso. Véi, de verdade, mano. Oi, tanto que... Passa, imagina aqui no Porto, quicando, vai chegar com a cabeça tudo revirado lá dentro. É, não vou quicando não. Tchau. Mano do céu, rapaziada. É louco, se liga do jeito que tá, mano. Juro, o bagulho tá lindo demais. Mano, olha aqui a porta. Deixa eu abrir a porta pra vocês verem. Mano, olha isso, velho. O bagulho tá muito lindo, velho. Muito, demais. Mano, tá muito lindo demais o bagulho. Você tá maluco, velho. Eu tô indignado. Mas, mano, é isso. Vamos partir pra casa, rapaziada. Quero, mano, tocar o som. E cê é louco, velho. Eu tô muito empolgado. Tô levando minha Saveiro pra casa, rapaziada. E meus amigos nem tá lá. Nem tá lá pra ver. Mano, ninguém tá lá, velho. Cê é louco, mano. Vai ser Cê muito tá louco. Escondido. Eu tô levando escondido. Bom, rapaziada, cheguei aqui em casa já e é o seguinte, mano. Vamos, tá pique, é pesado, mano. Só que eu caí. Esse controle tá top. Se eu aumentar aqui, se eu der play aqui, vai tocar. Mano, eu vou abrir as duas portas. Cadê meu pai, mano? O pai não chegou ainda. Mano, abre essa porta aí, nego. Parece que não tá conectado, não. Tá assim, ó. Se eu dar play aqui, vai tocar. Tá preparado? Ó, em 3, rapaziada. Tá em qual volume ali? No 20. Aí? É, aí eu vou aumentar aqui. Beleza. Pode aumentar? Pode. Posso aceitar o pau? Mano, aceita o pau. É agora. Ah, foi tapeado. Não tinha nada conectado. Agora vai? Agora vai, mano. Eu fui tapeado. Mano, isso é bom mesmo, hein? Olha, tá vendo, né? Ô, Otão! Se liga só no que eu vou fazer nessa casa aqui, filho. E eu vou pra Porto Rico ainda. Pai, vem ver o carro tocando. Mano, só nós que vai ver, velho. Em 3, 2, 1... Chama. Tem que volume. Vou aumentar. Mano. Tá bem. Nossa, vamos treinar, hein? Tá bem. Vou aumentar. Ah, mas tem que deixar o som. Ei. Nossa, vamos treinar, hein? Mano, a primeira vez, rapaziada. Chama, rapaziada. Taca xereca pra mim, nossa, cê tá frustriada, boca e fala que tá gostosinho. Taca xereca pra mim, rapaziada do céu,
louco e ficou monstruoso. Você é louco, velho. Oi, Sandinho. Você tá maluco? Rapaziada, vou aumentar? Vou aumentar mais? Vou aumentar mais, vou aumentar mais. Araújo, brabo na online. Tá aumentando mais. DJ Skype. Mano do céu. Chama. É louca, mano. Olha. Olha o carro tocando. Você tá maluco, mano? Ô, o bagulho ficou top demais, mano. Mano, ficou muito top. Mano, eu tô... Pausei? Eu posso pausar desse jeito ou eu tenho que abaixar? À vontade. Pode pausar, não tem problema nenhum. Ah, tá bom então. Ô, eu pausei. Você falou que o imã voa lá. Só que ele pausa e depois ele volta com tudo, né? Não, eu não tem problema, porque ele tá trabalhando no mesmo volume. Eu vou abaixar aqui. Ah, eu não conseguia falar mais, meu Deus do céu. Ó, abaixei já o som, tá? Gente, seguinte. Tô indignado com o bagulho, não tô conseguindo nem falar, velho. Já tá começando a ficar escurinho. E olha os LEDs aparecendo. Mano, você é louco, velho. Tá muito braba, demais. Deu uma coçada na minha orelha, velho. Nasceu também? Ideia, mano, você é louco, rapaziada do céu, mano. Ó, Tão. Não. Ficou bravo, né? Só um somzão desse no Camaro? Mano, o bagulho vai ficar chique, Elton. De verdade. Tá bonito, combinou vermelhinha. Vermelhinha? É, meio rosa, né? Meio rosa, meio. Meio vermelhinho. Meio parecido, meio. Tudo igual. Nego, ficou bravo, mano. Primeira vez que vi tocando, já aqui em casa. Não, eu quis trazer aqui pra casa, porque não dá B.O. na rua. É. Mano do céu, nego, gostou? Brabíssimo, mano. Você viu ela com a música tocando? Não, ainda não. Eu fiquei com medo de tocar ela na rua, mano. Tá morrendo de medo. Eu tô com medo, mano, eu juro, tô com medo. Ô, onde é que você para o nego e fala assim, velho, tu vai andar desse jeito sem onda? Eu falei, mas o som tá desligado. Ele falou, mas mesmo assim os caras encurram. Os caras, é meio a ruim. A minha eu ainda perdi a lona. Velho do céu, ficou muito bravo. Coronado! Mano, Chame. Fala. Não, o bagulho não. Nós vamos pra Porto Rico assim. Ficando com o som morto. Ô, nós fez assim, ó. Eu fico, não quero andar. Mano, nós vai 300 km assim, velho. Vai chegar como lá? Que bonito foi isso aqui, ó, que eu vi. O quê? Olha que coisa linda. Ó, tá vendo, né? A vinha dos caçadores tá ligado, né, Otão? Ó, isso aqui ficou bonito também, hein? Ficou. Óbvio. Mano, o bagulho ficou sensacional, rapaziada. Vamos trocar o som? Vamos tocar? Vou botar pra tocar? Que eu tô com vontade de ouvir o bagulho tocando. Mano, tem mais aqui ainda? Olha aí, Elton. Puxa o banco pra você ver. Aqui dentro ficou monstro. Aqui dentro ficou monstríssimo, Elton. Nossa, olha aí. Capricho, hein? Capricho, né? Quantas baterias tem aí? Ah, 7 de 75. Um monte. Tem plugzinho, tomada? Tem. Tem que ter, né? Tomada e já. Providenciar uma extensão. É, né? Chegar lá só ligar e tocar a madrugada inteira. Uhul! Chame ela! Mano do céu, eu escolhi esse modelo que é bivolt, tá, Léo? Porque eu não sei onde você vai ligar, aí vai funcionar. 127 ou 220. Top! Uau. Mano, agora nós vamos tocar mais uma vez. Véi do céu. Olha, mano, se liga do jeito que fica o som, mano. Eu tô indignado, mano. Coloca o som, coloca aquele som lá, o Coronado. Oi? Aquele som. Aquele lá? Rapaziada, coloquei da Hungria aqui, ó. Vamos aumentar, vamos. Chama! Vai tremer tudo! Nossa! Pô, coloca o som lá dentro. Aonde para as dunas vira já só grave. Ah, o chão. Vai, top da hora. Mano, esse risco pra Detran. Ah, tá ligado? Ah, os polícia fora. Aqui, rapaziada. E grave, só grave. O whisky, o whisky. Hoje é só grave. O whisky, o whisky. Promesso. Fazer mais dinheiro pra sustentar o meu risco. Por causa daquele espaço que ainda está de 69. E fala, avisa lá, guerreiro, que essa rua aqui tem dono. Não tá pra abandona. Vou dar trabalho até de manhã. Fumei que esconde e olha maloqueiro. O papo de dois e meio já encostou o caminhão. Ai, ela atravessar a divisa. Tem problema não. Vou encher de leite e vou mandar pros alemão. É isso.
quê? Presentezinho da Debosch. Uhul! Drivezinho top. Esse aqui? Esse aqui foi um inscrito seu que mandou te entregar. Ô, muito obrigado. Top. Obrigadão. Obrigado pela cartinha. E também muito obrigado, Debosch, pelo pendrive novo. Chama! Mano do céu, velho. O bagulho arrebenta, gente. Mano, arrebenta as portas. Dentro. Você é louco, mano. Deixa eu aumentar o som aqui dentro. Vou mandar pros alemães. Abaixa. Mano, aqui dentro dá pra ficar, não? Na hora que fecha a porta. Misericórdia, se fechar essa porta que vocês fechada aqui, não dá pra ficar aqui, não. É brabo. Mano, é ouvido, muito filho. Forte. Gente do céu. Pendrive aqui, ó. Ah, tá. Eu não sabia onde colocar. Vamos colocar ele também, ver? Vamos ver, mano. Ô, tô testando tudo, velho. Rapaziada, coloquei o pendrive dele. Mano, vamos aumentar aqui, ó. É louco, velho. Passa de já tá que esse ano eu tá cozido, tá carente, leite quente me babando, tá carente, leite quente me babando, tá carente, leite quente me babando. Rifa d'água, ré. Meu Deus do céu! Mano do céu, o bagulho é muito alto, juro. Era isso que eu queria. De verdade, ó. Já de tá estética. Começando a aparecer os LEDs. Os LEDs já tá aparecendo. De estética ficou a coisa mais linda. Não tinha como ficar mais lindo que isso. Controla os LEDs no controlezinho também. Você é louco, mano. Olha isso aqui que da hora. E tipo assim, o som ficou muito forte. Sabe, tudo? Tudo conjunto, velho. Não, não, pra caramba, nego. Ó, quero agradecer vocês. Quero agradecer. De verdade, mano, mais uma vez. Tudo do melhor aí, mano. Tudo do bom e do melhor. Tudo do bom e do melhor. Mano, de verdade, velho. Vocês. Eu não, imaginava, velho. Não, nem eu. Tem um carro desse, tá ligado? Tá maluco, mano. Não, eu também acho. Rapaziada. E ficou, tipo assim, alto por dentro também. Isso foi maluco, porque, tipo assim, a hora que tava o paredão... Ah, é verdade! A pessoa que tava dentro não ouvia o que tava aqui fora. E aqui fora arregaçando. Verdade, tem isso, mano. Quando eu tinha o som, eu não ouvia. Eu não ouvia quando eu tinha o som aqui fora, porque o som tava pra trás. Se você quer... Você vai ver, a hora que você abrir a janelinha, o seu som vai multiplicar. Você vai ficar louco. Você não vai acreditar. Sério? Você sente como se você estivesse aqui. Caramba, velho. Mano, era isso que eu queria, velho. Você é... Você tá maluco, mano. Eu vou acabar com o mundo agora, rapaziada. Você tá louco. Mas bom, rapaziada. Mano, o vídeo de hoje é esse. Se você gostou, mano, de eu tocando pela primeira vez, trazendo, mano, nessa Aveiro pra casa, deixa aí nos comentários, mano, porque agora eu vou pra Porto Rico com essa Aveiro aqui, filho. E nós vamos fazer a primeira viagem com ela, ouvindo o som na viagem. E na casa. Mano, e quando nós chegar em casa. Mano, quando nós chegar em casa, mano. Vai escondido. Os moleques não faz nem ideia, mano. Não faz nem ideia, tá ligado? Você é louco, mano. Tô ansioso. Até o próximo vídeo, rapaziada. Eu indo pra Porto Rico com a Aveiro nova. E depois mostrando pros moleques, mano, que vai ser sensacional. Quero agradecer a todo mundo aí. Flávia Debosch. Tarampos aí. Valeu, mano. Muito obrigado pelo projeto. Mano, muito obrigado vocês por ter. Mano, só de vocês querer fazer um projeto desse, vocês já são foda, tá ligado? A equipe de vocês, tudo aí. Vou deixar aí na descrição do vídeo, mano, o canal deles. Mano, passa lá. Vou mostrar a nossa força do canal, tá ligado? Comenta, mano, que você veio pelo Léo da Hornet. E é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeozão por aqui. Se você gostou, deixa o like, comenta. Valeu, falou e fui.